outro, assim, ficas ali. Bem, esperemos que isto apanhe. Pois, mas não podes. Pois. Aqui. Achas que isto apanha os dois? Sim. O som? É para pôr. Ou queres. Fica aqui assim. Já está a voz. Bem, estás pronto? Então. Bem-vindos a mais um episódio no canal do MB Rides. Conforme eu já tinha prometido há algum tempo, hoje vamos fazer a entrevista ao Tiago Petano, portanto, de um evento que já aconteceu em outubro, novembro do ano passado, o Montar Gil 4.0. Estava prometido fazermos uma entrevista ao Tiago, que foi o nosso piloto, que conduziu não esta voz, mas uma voz exatamente igual, e já vamos chegar lá. E queremos dar-vos a oportunidade de ficarem a saberem de louco através de alguém que fez, que é na outra, 600 km? Acho que foram mais, passaram 600, 600 e tal, e agora mais 300, 400 nesta. Vamos falar com o Tiago e vamos saber efetivamente quais as primeiras impressões de alguém que já andou fora de estrada com esta moto. E que vai ser uma opinião imparcial, e obviamente, e esta moto não está aqui por acaso, eu também irei dar a minha opinião sobre a 300L. Tiago, obrigado, bom dia. Daniel, bom dia. Bom dia, bem-vindo. Voz 300 Rally, vamos falar sobre ela, mas eu primeiro queria perceber um bocado o teu background das motas, como é que surgiram as motas na tua vida. Se calhar é importante começar por aí, não vão a nossa audiência pensar que eu sou um grande rider. Querem para filmar primeiro? Pedro, isso está a filmar, Pedro. Está, a imagem é que apaga, mas continua a filmar, Pedro. Foda-se. Vai, agora vocês têm que fazer a edição. Pronto. Claro. Só para dar mais trabalho. Então, é bom, obrigado a essa introdução, Manel, só para nós darmos aqui uma ideia aos nossos ouvintes e visualizadores que o Tiago Botelho não é um grande piloto, não é? O Tiago Botelho é uma pessoa que começou há pouco tempo agora aqui no off-road. As motas sempre fizeram um bocadinho mais ou menos parte da minha vida, desde as pequeninas, das aceleras até para as motas maiores. Comecei há muitos anos com uma Harley, depois vendi a Harley. E tudo começou contigo, na verdade, também, não é? Quando nós éramos os dois proprietários das nossas saudosas Royal Enfield Himalayan, e fizemos o nosso primeiro, ou o meu primeiro track off-road, e aquilo ficou no sangue, e a partir daí foi um querer continuar. Não só pela diversão do off-road, mas também pela camaradagem, estarmos com amigos e tudo mais, que para mim de facto é o mais importante. Não é ser piloto, não é fazer rally rides, não é fazer motocross, nem nada dessas coisas. E então começámos com a Himalayan, depois houve a vontade de ter ali um bocadinho mais de potência e fui buscar, como tu sabes, a SWM, a Super Duo Sport. E deixa-me só fazer aqui um pequeno compasso, porque em relação à Himalayan, eu também comecei no fora de estrada com a Himalayan, e pá, foi uma moto que eu adorei. Muitas pessoas que tiveram a Himalayan, muitas, algumas, e que as venderam, gostariam de ter mantido uma Himalayan, é um facto. Mas isto para dizer o quê? Que o Tiago, e como tu ias dizer, entretanto trocou a Himalayan, mas nós em 2021 ainda chegámos a fazer o Iberia, que tem alguns vídeos no canal, e eu na altura já tinha, enfim, veio uma GS800, mas o Tiago e a Carlota, sim, e a Carlota levaram uma Himalayan e fizemos uma viagem de 10 dias para aí quase 5 mil quilómetros à volta da Península Ibérica, fizemos muitos quilómetros por dia e as Himalayans acompanharam perfeitamente a viagem. Sim, ainda bem que dizes isso, porque, e até disse, e vamos falar também do Fernando, da FHI Motos, era uma moto que eu, se pudesse, gostava de continuar a manter na garagem. Como eu. É uma moto diferente, é uma moto que muita gente odeia, muita gente não percebe aquela moto, mas é uma moto que, para já, para mim, que sou um rapazão de 1,60m e 65kg, que tenho dificuldade em chegar com os pés ao chão,
foi fantástico para me iniciar também no off-road. Deu muita confiança. Uma moto cheia de força, em baixas e tudo mais, não fica em nada, é um pequeno tratorzinho, como a gente costumava chamar. E fez para mim, no meu caso, e se calhar para alguém que se queira iniciar também no off-road e que seja baixo, que nunca deixa ficar mal, super fiável, nunca houve problemas. Há alguns problemas relatados, mas nós e alguns proprietários que a gente conhece também nunca tiveram problemas. Portanto, é uma moto ou que não eu... tivemos aqueles problemas que toda a gente tem. Claro, claro, claro. Eu no dia em que recebi a moto ia abaixo. O Fernando resolveu, nunca mais aconteceu. Eu também uma vez tive um sensor no descanso, um problemazinho ali. Sim. E tudo mais, mas tirando isso, nada mais. Portanto, é uma moto saudosa e acho que é uma marca que tem um carisma muito próprio. Cada vez mais, acho que cada vez mais. Está a fazer um grande trabalho e acho que vai ter um bom... ser um bom player aí no mercado das motas, pela forma como eles trabalham. Entretanto, trocaste a Himalayan? Entretanto, larguei a Himalayan e fui buscar uma SWM. É uma marca que também os meus filhos costumam dizer que o pai só tem motas que ninguém conhece. É a Royal Enfield, ninguém conhece a marca. Pois era ou ninguém conhecia na altura. SWM, agora... que também ninguém conhece. E agora vou buscar uma Voz que também ninguém conhece. Pronto, é assim, é o meu carro. E então fui buscar a SWM, como dizias, à procura um bocadinho mais de potência. E uma moto que tinha tudo para ser um quase... Fala-se muito nos unicórnios por aí. Uma moto... quase a chegar aí um bocadinho a essa parte, porque é uma moto que não é pesada, fica abaixo dos 190, 180 kg. É uma moto que tem uma potência num sweet spot, diria eu, que é ideal para andar em estrada e para andar fora de estrada. São 54 cavalos, um monocilíndrico, de 600 centímetros cúbicos, motor Husqvarna, das antigas Husqvarnas. Moto super interessante. Pena é que em Portugal a assistência desta marca e o pós-venda desta marca seja tão fraco, que me começou a gerar alguma desconfiança num dia que venha a ter alguns problemas e tudo mais, arranjar peças e assim. Foi a única coisa e o único motivo porque eu larguei a Super Duel. Depois nós então nessa fizemos o ACT Pirineus. O ACT Pirineus, portanto também com o Manel. E o Tiago, e fazendo aqui outra vez aqui um compasso de espera, fizemos o ACT Pirineus, o Tiago levou a SWM, a única questão que a SWM teve, que nem foi um problema, foi na subida ao Pico Negro, a moto começou assim a ir abaixo, a falhar. Era só um borne da bateria que estava mal apertado. Exato. Foi, quer dizer, uma moto no Pico Negro estar a falhar e ir abaixo é o pior sítio, ou dos piores sítios, não há ali uma assistência. E nós não somos propriamente experts em termos de mecânica, portanto isso era uma coisa grave, mas alguém se lembrou de tirar, só ver a bateria e era um borne que estava desapertado. Passada a SWM, eis que surge a oportunidade de mais uma vez realizarmos o Montargil, neste caso a versão 4.0, e lembrámos de desafiar o nosso grande amigo Fernando Inácio, que é o concessionário para a Royal Enfield, para a Voz, para a Macbord também em Leiria, e quem vê os meus posts, agora não tanto, porque agora tenho uma Honda, o Fernando não tem Honda, e na altura não tinha a Voz quando eu comprei a Honda, senão eu tinha uma Voz também, mas eu publicava, quando tinha a Royal Enfield, publicava muito relativamente à assistência que a minha moto tinha com o Fernando. E o facto é que, sendo eu de Lisboa, sendo o Tiago de Lisboa, sendo pessoas da margem sul, da zona periférica de Lisboa, o facto é que o Fernando, sendo um concessionário de Leiria, dava-nos uma assistência que se calhar muitos concessionários em Lisboa não dão, não digo todos, porque eu acho que isto é um meio muito competitivo e acho que toda a gente tem que ser bastante profissional, mas o Fernando é de um profissionalismo, de uma capacidade de resposta inexcedível, e a parte publicitária do vídeo, se tiverem interesse numa Voz 300 Rally, outro modelo, numa Royal Enfield, numa Macbord, e não sei se o Fernando não tem ainda outras marcas, mas contactem a FHI Motos em Leiria, vão ver que vale a pena. O Fernando vem buscar as motos à vossa casa, leva para fazer a manutenção, traz-vos as motos. Quem diz casa, diz trabalho. Acreditem que se todos os concessionários, e acredito que muitos sejam altamente profissionais, mas fossem como a FHI Motos, metade dos problemas que às vezes dizemos que temos com as motos, se calhar
se calhar não existiam. Mas... E não sendo o mais importante, mas também para dizer aqui, tipo, porque isso pode parecer que acarreta um custo muito grande, mas não acarreta custo nenhum extra, não é? Ele não cobra nada. Vem-te buscar a moto à casa, na parede, em Lisboa, e leva para a Leiria e traz uns dias depois, e não há um custo extra por causa disso. Não há um custo extra. Portanto, isso, okay. E dizer aqui também esse serviço, que é quando nós falámos com o Fernando, quando surgiu o Desmoto Agil 4.0, primeiro convidámos o Fernando para vir participar connosco, para apresentar também a voz e para mostrar a voz às pessoas e demais. Éramos um grupo que é 20, por aí, 20 sim, qualquer coisa. Sim, quase. O Fernando disse talvez, mas se eu não for, dizia ele, tipo, eu vou-vos entregar uma moto e vocês fazem esse fim de semana com a voz 300 para vocês experimentarem e verem o que é que acham. E assim foi, ele não pôde vir e um dia ou dois dias antes de nós arrancámos numa sexta-feira, não é? Tipo, exato, quarta-feira por aí, tinha a moto à porta da minha casa com a chave e com os documentos e dizer, tipo, pronto, toma a moto, fica com a moto uma semana e depois venho buscar. Quando chegámos, digamos, a primeira vez que parámos numa bomba de gasolina para nos reunirmos e falámos disto, toda a gente ficou assim um bocado espantada, mas como é que alguém te mete uma moto nas mãos para fazer um percurso de um fim de semana off-road que se sabia que era difícil, poderia ter algumas partes difíceis e complicadas. E teve, mas não foi para nós. E teve, exatamente. Em parte não foi para nós, ainda nos chafámos. E ficaram espantados com esse tipo de serviço, não é? Que realmente não é muito usual ver num concessionário. Portanto, mais uma vez, o agradecimento ao Fernando. Não, e a confiança, O Fernando conhece-nos e sabe o que é que nós... como é que nós andamos e o que é que nós fazemos, e teria todas as razões para dizer, epá, se calhar é melhor não. Claro. Sou muito vossa amiga, epá, mas vocês vão andar fora de estrada com a moto, mas ele disse, meus amigos, claro, pá, levem, porque a ideia é mesmo essa, a ideia é mesmo vocês experimentarem a moto, e uma das razões e o resultado disso é que o Tiago agora tem aqui uma voz 300 Sim. Rally. Bem, então passando aqui ao tópico, temos aqui uma voz 300 Rally, do Tiago Botelho, digo com muito orgulho. Temos aqui uma Honda CRF 300L meio rally, digamos assim, que é a minha. Ali atrás temos uma Tenere 700, que não é a minha, mas tinha que estar ali para dar ainda mais beleza aqui à paisagem. Tiago, antes de mais, parabéns pela obrigado aquisição da tua voz 300 Rally. Portanto, a moto é muito recente. E já agora, para quem não percebeu, nós estamos em Oleiros, no Campinho de Oleiros. Nós estamos aqui porque decidimos vir fazer o track do Adventure Days de 2021, julgo eu. Quisemos vir tirar a goma ao resto, ao que possa existir ainda nos pneus da moto do Tiago. E então estamos aqui neste cenário magnífico, está um bocado frio. Aliás, nós decidimos fazer este vídeo de manhã, já devíamos ter saído para o track, mas eu ando a prometer há tanto tempo este vídeo que não seria justo não o fazermos, e estamos a aproveitar o tempo está a aquecer, solinho aqui. O solinho, que nós já não vamos para novos e precisamos de uma certa temperatura para nos metermos à estrada. Tiago, voz 300 Rally, portanto, temos aqui uma moto que eu não a tenho, porque na altura em que saiu eu não, enfim, não havia, só havia a 300L e eu quis comprar uma moto deste conceito e acabei por comprar a 300L. Mas o que é que podemos dizer da voz 300 Rally? Antes de fazer as perguntas ao Tiago, basicamente é uma moto que vem altamente bem equipada de série. Para vocês terem uma ideia, eu comprei a minha Honda em setembro de 2021. A moto na altura custava, a números redondos, ficava na casa dos 5.700 euros. Portanto, já com o desconto, pronto, ainda... Eu negociei com a concessão a oferta de um ou outro acessório, mas números redondos, 5.700 euros. Eu devo ter gasto na moto, entre vidro, uma rack traseira, a proteção de motor, enfim, aqui alguns features, eu devo ter gasto perto de quase 1.000 euros. Suspensão traseira. Aliás, foi até onde gastei mais. Perto de 1.000 euros. Temos uma voz que neste momento custa 5 mil, acho que aumentou 100 euros agora, 5.100 euros, preço-chave na mão, com 5 anos de garantia, e que tem já o vidro, tem crash bars, que eu não tenho, tem uma rack traseira, tem uma suspensão super competente, se considerarmos e se compararmos com a suspensão de origem guarda-mão já da Honda,
proteção de mãos, USB também já entrada vem. USB também de origem. Portanto, basicamente, tem tudo. A questão é saber se é uma opção viável à onda, por mais 1000 euros, se temos aqui uma opção viável, e esse é o fundamento da entrevista que eu quis fazer ao Tiago, para vocês ficarem devidamente...